Pronto. Tem que andar, coloca aqui, ó. Aqui, ó. Que dia que é hoje? Que dia que é hoje? Não sei. 19. 19? Não sei. 6/2008. Pronto. Obrigado, Fernando. Ah. Seu cara de madeira. Se a gente pronto, for, vai estar tá no aí. YouTube agora. Beleza. Um abraço pra vocês, beijo. Faustino faz e acontece. Ah.